Uma tempestade de neve castiga Washington, D.C., conforme um voo rotineiro para a Flórida decola. De repente, a aeronave começa a trepidar. 24 segundos depois, ela se choca contra uma ponte movimentada e cai no rio congelado abaixo. 78 pessoas estão mortas e um esforço desesperado de resgate tem início. Como um voo rotineiro se transformou num dos mais terríveis acidentes da história da aviação? Agora, uma equipe de peritos tem que descobrir o que exatamente causou a queda do voo 90 da Air Florida. Desastres não acontecem simplesmente. Há sempre uma sequência de eventos críticos. Decifrem as pistas e façam a contagem regressiva dos últimos segundos que antecederam ao desastre. Segundos do desastre. Este homem sobreviveu à queda de um avião. Agora, conforme a aeronave afunda, ele luta mais uma vez contra a morte. Acidente aéreo em Washington, Estados Unidos. Washington, D.C. 13 de janeiro de 1982. 12 horas e 30 minutos. John Stiley, um executivo de uma grande empresa de telecomunicações, chega ao Aeroporto Nacional de Washington com sua secretária, Nick. John e Nick farão uma viagem de negócios a Tampa, Flórida. A decolagem está prevista para as 14 horas e 15 minutos a bordo do voo 90 da Air Florida. Voar faz parte da vida de Joe. Ele é ex-piloto da Marinha e seu emprego envolve viagens regulares por todo o mundo. Naquela época, provavelmente, eu voava num 737 uma ou duas vezes por semana. Era quase uma rotina para mim fazer o que eu estava fazendo aquele dia. Lá fora, não há nada de rotineiro no tempo. Washington, D.C. está enfrentando um dos piores invernos em décadas. A temperatura cai para menos 4 graus centígrados durante uma fortíssima nevasca. Nick estava definitivamente ansiosa para ir para um lugar onde estivesse calor. Ela disse, eu trouxe o meu biquíni, você? Eu nem tinha pensado em levar um calção. O Aeroporto Nacional de Washington fica a apenas 5 quilômetros ao sul do Capitólio, às margens do rio Potomac. É um importante aeroporto para voos que atravessam os Estados Unidos e o Canadá. Num dia normal, mais de 400 aeronaves aterrissam aqui. Mas hoje há um esforço para manter o aeroporto aberto durante a forte nevasca. 13 horas e 38 minutos. Todos os voos permanecem no solo enquanto a neve é removida das pistas. Espera-se que a operação dure uma hora. Sentimos informar que, devido às condições adversas do tempo, todos os voos serão adiados por pelo menos uma hora enquanto a neve é retirada das pistas. No portão 12, o voo 90 da Air Florida, um Boeing 737, é detido pelo atraso. Parece que a coisa piora cada ano. Eu sei. Eu encaro a chuva, mas essa neve... O capitão Larry Wheaton tem 34 anos, é pai de família, tem 2 filhos. Roger Pettit, seu primeiro oficial, tem apenas 31. É ex-piloto da Força Aérea Americana, com um excelente histórico de voo. Mas ambos têm menos que 3 anos de experiência pilotando 737s. Às 14 horas, o voo 90 começa a embarcar seus passageiros com 20 minutos de atraso. No voo de 2 horas para Tampa, a aeronave terá apenas metade da ocupação. São 71 passageiros adultos e 3 crianças pequenas. A comissária Kelly Duncan, de 22 anos, ajuda os passageiros a embarcar. Para ela, seu emprego é um sonho que se realizou.
Eu amava minha vida de comissária. Sempre que eu ia para qualquer lugar com meu uniforme, as pessoas comentavam e era algo que eu me orgulhava e que eu realmente gostava de fazer. Perto de Joe e Nick estão Priscila Tirado, seu filho Jason, de 2 meses, e seu marido, José. Estão se mudando para a Flórida, onde José arrumou um emprego na indústria de construção. 14 horas e 20 minutos. O capitão Ethan acredita que o aeroporto reabrirá em breve. Ele ordena que a tripulação do solo inicie o processo de degelo do 737. Certo, pessoal, pode começar. É um procedimento de rotina para remover a neve e o gelo da aeronave antes da decolagem. Mas uma sequência de outros atrasos mantém o voo 90 no portão 12 por mais uma hora. A limpeza das pistas demora mais que o esperado e uma fila de voos atrasados se forma. Ao pessoal a bordo só resta esperar. Lá fora, a tempestade de neve continua. Eu via que a neve acumulava sobre a aeronave e por toda a volta dela. Nevou o tempo todo que ficamos lá. Quando a tripulação recebe autorização para decolar do portão 12, há outro atraso. O gelo sobre a pista faz o 737 se movimentar com dificuldade. Estamos muito pesados. O capitão Ethan decide ajudar acionando o empuxo reverso dos motores. Certo, pessoal, vou acionar os reversores. Tem certeza? Não se preocupe, vai dar certo. Quinze horas e 35 minutos. O voo 90 inicia o taxiamento pela pista com 1 hora e 20 minutos de atraso. É um alívio para a comissária Kelly Duncan. Quando começamos finalmente a nos movimentar, foi maravilhoso, porque pensei, finalmente estamos a caminho. Whitten e Pettit fazem sua checagem pós-partida. Antigelo. Desligado. APU. Acionado. Então o voo 90 fica atrás de outra aeronave que se prepara para decolar. Duas saídas pelas janelas no centro da aeronave e duas portas na frente. A coisa está feia. A pior nevasca que eu já vi. Os cintos se desafivelam assim. Os dois pilotos veem neve sobre as asas. Pettit fica preocupado. Já faz tempo que fizemos o degelo. 15 horas e 59 minutos. O voo 90 recebe autorização para voo decolagem. Voo 90, posição e aguarde. Comissários, por favor, aos seus assentos. Ao fundo da cabine de passageiros, Kelly Duncan afivela seu cinto. Joe Staley, Nick Felt e Priscila Tirado estão a alguns metros de distância. 15 horas, 59 minutos e 45 segundos. Aceleradores. O 737 finalmente começa a acelerar pela pista. Segundos depois, as leituras de propulsão saltam bem acima do nível normal para a decolagem. Nossa, olha isso. Tem coisa errada, não acha? Pettit reage reduzindo levemente a aceleração. Mas agora eles demoram mais que o normal para atingir a velocidade de decolagem de 144 nós. Tem coisa errada. E há leituras estranhas no painel de controle. 120. Joe Staley fica preocupado. Não estávamos nem perto da velocidade normal que eu sentia toda semana num 737. Acelerar naquela pista foi como dirigir numa estrada de terra cheia de buracos. O voo 90 finalmente atinge a velocidade de decolagem. Calma. E sai do chão. V2. De repente, o nariz guina para cima acentuadamente e a aeronave começa a trepidar. Na cabine, alarmes alertam os pilotos que o voo 90 estava na iminência de entrar em situação de stall. Para frente! Para frente! Os pilotos precisam agir em segundos ou a aeronave de 46 toneladas e as 79 pessoas a bordo irão simplesmente cair. A inclinação do nariz para cima do voo 90 gera muita resistência e a aeronave perde velocidade rapidamente. Calma. Só precisamos de 500. Se a velocidade diminuir demais, o 737 irá estolar e cair.
Velocidade vertical. O capitão Ethan ordena que seu primeiro oficial, Patrick, abaixe o nariz do avião empurrando o manche para frente. Para frente, para frente. Mas ele não pode baixar demais ou o avião irá parar de subir. Vai, sobe mais. Conforme o tremor se intensifica, o ex-piloto Joe Staley teme pelo pior. Lembro-me claramente de pensar como saio deste avião agora. E sabendo que já era tarde demais, eu já me despedia de tudo. 12 segundos após a decolagem, o voo 90 tinha voado 1 quilômetro. 500 metros à frente, a neve pesada criara um congestionamento na ponte da rua 14 sobre o rio Potomac. O pedreiro Marion Grant Jr. está parado sentido norte. Seu caminhão mal saíra do lugar em 15 minutos. O trânsito não se mexia. Ficávamos parados por uns 3 minutos, aí andávamos uns 2 metros, mais 2 metros. 16 horas e 53 minutos. De apenas 107 metros, o voo 90 de repente para de subir e começa a cair. O capitão Ethan pressiona os aceleradores para obter máxima propulsão. Mas é tarde demais. Os motoristas sobre a ponte da rua 14 ouvem o barulho das turbinas. Estamos caindo! Larry, estamos caindo! Eu sei! Joe Staley fica desacordado conforme a fuselagem do voo 90 se parte em 4 pedaços. Eu me lembro da sensação de ter apagado. E me lembro de dizer para mim mesmo, Deus me ajude. A asa do voo 90 vira o caminhão de Marion como se fosse de brinquedo. Mas ele consegue escapar com vida. A carnificina sobre a ponte é horrível. Vi um homem ser esmagado, sabe? E vi um outro que parecia que foi decapitado. Joe Staley recobra a consciência. Seus ossos estão quebrados em 67 lugares, mas agora ele tem apenas segundos para escapar mais uma vez da morte. A água estava no nível do meu nariz e subia rapidamente. Levei uma eternidade para soltar minhas pernas porque as poltronas haviam se soltado. E eu me estiquei para tentar soltar a Nick. E conforme eu ia para a traseira do avião, eu soube que ia escapar porque de repente eu vi um brilho de luz na água. Vi que estava livre e comecei a subir. Testemunhas atônitas juntam-se sobre a ponte. Um cameraman faz esta filmagem minutos após o acidente. O 737 inteiro, com exceção da cauda, desaparece. Joe e Nick conseguem chegar a esta ilha de escombros com outros 4 sobreviventes. Um deles é a jovem mãe Priscila Tirado. Outro é a comissária Kelly Duncan. Ela está desnorteada. Eu não me lembro de nada da queda. No minuto, eu estava no avião quentinho e no outro, na água gelada. A temperatura da água é de 1 grau centígrado. O corpo só sobrevive a estas condições por cerca de 30 minutos. Tanto frio chega a doer. É como se espetassem facas na gente. O serviço de emergência chega minutos depois. Mas seus barcos infláveis não conseguem atravessar o gelo. É um golpe devastador para Kelly. Realmente eu senti que toda a minha esperança se esvaía. E pensei que era daquele jeito que eu ia morrer. Mas eu sentia que não estava pronta para morrer. Aqueles passageiros sobreviveram à queda de um avião.
mas agora vão congelar até a morte. A menos que sejam resgatados em minutos. 16 horas e 6 minutos. Unidade de resgate aéreo da Polícia Florestal dos Estados Unidos do Parque Anacostia, a 2,5 km do local do acidente. Aviação da Polícia Florestal, oficial Gaelic. É a torre. Estão reportando uma aeronave desaparecida, ponte da Rua 14. Dan Usher é um piloto experiente veterano do Vietnã. Ele age imediatamente com o paramédico Gene Windsor. Eles sabem que a visibilidade está péssima e que o Eagle 1, o helicóptero da Polícia Florestal, não foi projetado para serviços de resgate pesado. Mas estão determinados a ajudar. Fizemos o que tínhamos que fazer, o que fomos treinados para fazer e o que as pessoas esperavam. 16 horas e 10 minutos. Lenny Skutney, de 28 anos, chega ao local do acidente. Lenny viu a confusão em seu caminho para casa quando saiu do escritório onde trabalhava no centro de Washington. Ele fica assustado com o que vê. Quando eu cheguei à margem do rio, foi uma sensação assustadora. Estava nevando. Sabe aquele silêncio quando neva? E tinha alguém gritando por socorro lá do rio. Eu fiquei todo arrepiado. O Eagle 1 está voando quase às cegas. Don é obrigado a procurar por ruas que ele sabe que levam à ponte da Rua 14. A única visibilidade que tínhamos era da parte inferior do helicóptero, que é uma visibilidade bem limitada. Gene Windsor improvisa cordas mais longas. 16 horas e 22 minutos. Os 6 sobreviventes estão na água congelada há 21 minutos. Seus membros estão dormentes. Eles não conseguem mais mover as mãos. Estão perdendo as esperanças. Mas então ouvem o Eagle 1 se aproximando. De repente, eu senti o whoop, whoop de um helicóptero. Então, deu para ver o helicóptero da Polícia Florestal. E o alívio que eu senti naquele momento... é indescritível. Eu nunca tinha ouvido nada tão lindo quanto o som daquele helicóptero naquele dia. Don vê os sobreviventes agarrados à cauda do voo 90. Percebemos assim que os vimos que cada segundo era crucial entre vida e morte para tirá-los do rio. O primeiro sobrevivente resgatado pelo Eagle 1 foi Bert Hamilton, de 41 anos. Então, Gene joga uma de suas cordas improvisadas para a comissária Kelly Duncan. Eu só me lembro de olhar para o céu e ver aquela corda pendurada. Aí eu a amarrei ao redor do meu corpo e eles me puxaram. Agora, Don e Jean tentam acelerar o resgate jogando duas cordas. Joe Staley pega uma delas e coloca o braço em volta de Priscila Tirado, a jovem mãe. Nick Felt, a secretária de Joe, pega outra corda. Mas, para o horror de Joe, ela está ferida demais para segurar. Foi a pior sensação, porque se tinha uma pessoa que eu gostaria de ajudar primeiro, era Nick, e eu não podia. Segundos depois, Joe deixa Priscila escapar. Eu não sabia ainda, mas havia quebrado os dedos da mão esquerda e o meu braço também. O Eagle 1 deixa Joe em segurança. A tripulação sabe que Nick boiará com o salva-vidas. Priscila é a prioridade. Após 30 minutos na água congelante, suas chances de sobrevivência são escassas. Lenny Skutnik está horrorizado com o que observa da margem. Ela estava perto bastante para eu ver a expressão em seu rosto. E seus olhos pareciam vidrados e parecia que ela estava entrando em choque. Por várias vezes, Priscila não consegue se segurar.
Traumatizada, exausta e temporariamente cega pelo combustível da aeronave, ela começa a afundar. Lenny percebe que não consegue mais observar. Foi demais para suportar. Eu realmente pensei que ela fosse morrer se eu não entrasse para pegá-la. Ele pula na água congelante e arrasta Priscila para a segurança. Acho que é o instinto humano. Eu não pensei nem analisei. Fui e fiz. O Eagle 1 agora volta para buscar Nick. Mas ela está fraca demais para segurar a corda. A tripulação reage com seu resgate mais audacioso. Jenny pisa sobre o trem de pouso, agarra Nick e a leva para a segurança. Às 16h35, a operação de resgate termina. A sexta pessoa que se agarrava aos escombros, cuja mão vemos aqui, havia desaparecido. Mais tarde, é identificado como Arlan Williams, um bancário de 46 anos. 74 pessoas, dentre passageiros e tripulação do 737, estão mortos, incluindo o bebê e o marido de Priscila tirado. Mais 4 pessoas morrem sobre a ponte, totalizando 78 vítimas fatais. 5 pessoas sobrevivem à tragédia, mas por pouco. Eu fraturei o crânio, quebrei o nariz, quebrei os ossos da face, o maxilar. Todos os dedos da mão esquerda estavam quebrados. Fraturei a perna direita e a esquerda foi esmagada. Quebrei os 2 pés, mas fora isso estava bem. Ah, sim. Tive hipotermia. A notícia do desastre é transmitida para todo o mundo. Algumas das vítimas morreram no impacto, mas a maioria se afogou nas águas geladas do rio Potomac. E uma pergunta não quer calar. Como um voo rotineiro se transformou num dos mais terríveis desastres aéreos dos Estados Unidos? Agora, uma investigação detalhada revelará a sequência de eventos que levou à queda do voo 90 da Air Florida. Na época do desastre, Bill Hendricks era o chefe de investigação de acidentes aéreos do Conselho Nacional de Segurança nos Transportes. Ele é ex-piloto da Marinha Americana, com mais de 20 anos de experiência como investigador de acidentes aéreos. 13 de janeiro de 1982. Hendricks fica sabendo do desastre logo após as 16 horas. Alô, Bill Hendricks. É uma das ligações mais importantes de sua carreira. Eu sabia que haveria muita pressão quanto a essa investigação. A tragédia foi em Washington, D.C. Muita atenção do Congresso, da mídia. É a capital dos Estados Unidos. Te dou um retorno. Hendricks procura por seu braço direito, Rudy Capustin, que cuidará do dia a dia da investigação. Imediatamente, eles acionam a equipe em alerta. Uma equipe de peritos do Conselho Nacional de Segurança nos Transportes, a postos 24 horas por dia, para lidar com grandes acidentes aéreos. Os investigadores chegam à ponte da Rua 14 mais tarde naquela noite. Os carros amassados indicam que o voo 90 havia mergulhado acentuadamente. Ele bateu sobre 4 ou 5 veículos e os amassou totalmente, como panquecas, antes de mergulhar na água. É só isso que sabiam ao certo. A pergunta era: o que causou o desastre? Há muitas possibilidades, desde uma falha mecânica catastrófica até erro do piloto, até mesmo sabotagem. Mas a tempestade de neve era o suspeito mais óbvio. Eu tive a sensação que, de alguma forma, o tempo ruim teve a ver com o acidente.
Mas Hendricks sabia que essa não seria toda a história. Dezenas de outras aeronaves decolaram do mesmo aeroporto no mesmo dia, sem se acidentar. O que aconteceu ao voo 90 foi exceção. É um mistério. E resolvê-lo não será fácil. Os escombros do voo 90 e as pistas que eles podem conter estão no fundo de um rio congelado. E os dois pilotos estão mortos. Portanto, não se saberá o que aconteceu na cabine se os mergulhadores não encontrarem a caixa preta com as gravações. As gravações são sempre a primeira coisa que procuramos. Através do gravador de dados de voo, sabemos altitude, direção, velocidade. E através do gravador de áudio da cabine, conseguimos os últimos 30 minutos da conversa da tripulação dentro da cabine. 14 de janeiro de 1982, cedo na manhã seguinte, embarcações da Guarda Costeira Americana quebram o gelo e chegam até os escombros. Eles juntam esforços com o Exército e a Marinha para realizar uma enorme operação de resgate encabeçada por uma equipe de 82 mergulhadores. Hendricks e sua equipe montam a base de suas investigações numa sala de conferências num hotel Marriott próximo. Enquanto os mergulhadores se concentram em recuperar os corpos, os investigadores começam a entrevistar mais de 200 testemunhas. Como investigadores, somos treinados para nunca adivinhar. Palpites são bons, mas têm que ser corroborados por fatos. A equipe começa questionando a equipe de solo que fez o degelo do voo 90 no Aeroporto Nacional de Washington. Qualquer falha nesse procedimento poderia ter deixado neve e gelo grudados na aeronave, um fato com consequências desastrosas. A sustentação de que uma aeronave precisa para voar é criada por um fluxo regular de ar sobre as asas. Uma camada de gelo ou neve congelada sobre as asas causa um distúrbio que pode reduzir a sustentação e aumentar a resistência drasticamente. Os peritos chamam esse problema de contaminação. A equipe de solo insiste que o voo 90 foi totalmente degelado antes de taxiar para a pista. Mas os investigadores vão mais fundo e descobrem um fato intrigante. O operador que degelou o lado direito da aeronave, por engano, pensou que a temperatura estivesse a menos 2 graus centígrados. Na verdade, estava a menos 4. Como resultado, ele pulverizou menos do que a quantidade recomendada de agente anticongelante em seu lado da aeronave. Os investigadores acreditam que estão prestes a fazer uma grande descoberta. Eles decidem examinar o processo de degelo mais detalhadamente. Nós analisamos todo o processo de degelo usado naquele voo, qual era a mistura de fluidos de degelo, como eles foram aplicados. Eles testam a solução de degelo usada no voo 90 e descobrem algo ainda mais perturbador. O fluido continha metade da quantidade esperada do agente anticongelante, glicol. Então, a pulverização de degelo foi de alguma forma mais fraca do que o painel de controle do operador indicava. Como isso pôde acontecer? A equipe examina cada componente do veículo de degelo usado no voo 90 e encontra a resposta. Uma válvula especialmente calibrada na mangueira por onde passa o glicol tinha sido substituída por uma válvula não modificada. O resultado, um fluxo reduzido de glicol para a mangueira. Então, não foi apenas o lado direito do 737 que não recebeu glicol suficiente, mas toda a aeronave. Não foi um completo processo de degelo que fizeram naquela aeronave. Não foi nada bom, foi medíocre, na verdade. Mas os investigadores sabem que isso não é prova conclusiva de que o voo 90 estava contaminado por neve e gelo quando decolou. A equipe de solo usou a mesma unidade de degelo em outra aeronave sem acidentes. Então, apesar de abaixo do padrão, ela ainda poderia ter atingido seu objetivo. Se Hendrick pretendia confirmar seu palpite, ele precisaria de mais evidências. O que a equipe descobre a seguir é um choque para todos. Certo, pessoal, vou acionar os reversores. O capitão Wheaton acionou os reversores de turbina quando saía do portão 12.
A reversão de turbina é um procedimento normalmente usado como sistema de freio quando um avião pousa. Tem certeza? Ela não deve ser usada antes da decolagem em condições de muito frio por uma simples razão. Ela redireciona o jato de ar quente que sai na traseira dos motores para a frente da aeronave. Isso pode lançar uma grossa camada de neve sobre a asa e nas entradas de ar das turbinas. Em temperaturas abaixo de zero, essa camada de neve pode voltar a endurecer em minutos. O uso da reversão de turbina é outra evidência de que neve ou gelo podem ter causado o desastre. Essa foi uma má decisão do piloto. Não foi uma boa ideia. Então, Hendrix faz mais uma descoberta. Um membro da equipe encontra uma foto extraordinária. É uma foto do voo 90, tirada por um passageiro de outro avião aproximadamente às 15 horas e 20, apenas 10 minutos após o término do degelo. A imagem está granulada, mas mostra que já há neve fresca sobre a aeronave. A fotografia é outra evidência de que o 737 deve ter sido contaminado após ter sido degelado, independentemente da qualidade do serviço executado. No quarto dia da investigação, a maioria dos corpos foi recuperada. O foco da operação de resgate pode agora se voltar para os escombros. As partes do avião são levadas para um hangar no Aeroporto Nacional de Washington para análise detalhada, mas não fornecem mais provas. E as duas caixas pretas ainda estão desaparecidas. Encontrá-las é uma tarefa desencorajadora. Os mergulhadores estão equipados com aparelhos de sonar. Mas os escombros estão espalhados sobre uma área onde a água está escura e congelada, do tamanho de um campo de futebol. A mídia está ávida por respostas, mas o porta-voz do Conselho Nacional de Segurança nos Transportes, Francis McAdams, ainda não pode anunciar nenhuma descoberta. Não teremos respostas até conseguirmos todas as evidências. Os investigadores voltam-se para a carta que ainda não haviam jogado, os sobreviventes. Os sobreviventes de um acidente de avião ouvem sons, sentem solavancos, ouvem rangidos e ruídos. Eles fornecem muita informação. Joe Staley descreve como o voo 90 trepidou violentamente antes de cair. Seu depoimento confirmou as suspeitas dos investigadores. Eles sabem que isso pode ser o resultado de gelo e neve atrapalhando o fluxo do ar sobre as asas. Mas então, Joe revela que o 737 parecia lento demais durante a corrida para a decolagem. Qual seria o motivo? Outras aeronaves não tiveram esse problema, apesar da condição de nevasca. Hendrix e sua equipe ficam confusos. Namore alguém que te olhe como Richard. Então, 7 dias após a queda, um mergulhador capta um sinal fraco. Ele o segue pela água gelada até que consegue avistar alguns escombros sobrepostos. Cuidadosamente, ele afasta os pedaços de metal afiado e acerta na mosca. No foco de sua lanterna, ele vê um dos gravadores de dados, depois avista o outro. É o momento pelo qual todos os envolvidos na investigação esperavam. Após a descoberta, o mergulhador ergue um dos gravadores sobre a cabeça em sinal de vitória. Um grande momento para a equipe de resgate depois de uma semana de frustrações. Acharam os gravadores. Muito bem! Quando a equipe fica sabendo que os gravadores foram encontrados e resgatados, é uma surpresa muito agradável. Os investigadores levam as caixas pretas ao laboratório. Após dias de especulação, eles estão prestes a descobrir exatamente o que aconteceu nos segundos que precederam a queda. Eles estão empolgados, mas também sabem que estão prestes a ouvir a voz de pessoas mortas no desastre. A coisa está feia.
A pior nevasca que eu já vi. Já faz tempo que fizemos o degelo. A equipe fica perplexa quando percebe que os dois pilotos estavam vendo neve sobre as asas e não voltaram para realizar uma nova operação de degelo. Essa asa tem cerca de 1 centímetro de neve em toda a extensão. Tem um pouco na minha. Eu fiquei surpreso, perplexo, chocado mesmo, porque sob as leis, as regulações do Espaço Aéreo Federal, não é permitido decolar com neve e nem mesmo gelo sobre as asas. Seria esse o motivo do voo 90 ter erguido a dianteira segundos após decolar? Como os investigadores sabem, o Boeing 737 tende a guinar para cima acentuadamente se as asas forem contaminadas por gelo ou neve. Mas, justo quando as evidências pareciam estar se encaixando, eles percebem que alguma coisa não está batendo. Eles ficam perplexos pelos comentários do primeiro oficial Pettit sobre as leituras de seus instrumentos. Nossa, olha isso. Tem coisa errada, não acha? Para tentar descobrir o que o estava preocupando, os investigadores estudam o gravador de dados de voo. Imediatamente surge outro mistério. Eles descobrem que o sobrevivente Joe Staley estava certo. O 737 levou 45 segundos para atingir a velocidade de decolagem, 15 segundos a mais do que o normal. Se a aeronave estava contaminada por gelo e neve, isso poderia ralentar um pouco a decolagem, mas não por 15 segundos. A equipe percebe que havia mais alguma coisa errada com o 737 e eles não sabem o quê. Eles podem ter voltado à estaca zero. Os investigadores conseguem pensar em apenas uma coisa que poderia ralentar a decolagem de um 737 drasticamente: propulsão insuficiente dos motores. Mas por que a tripulação decolaria sem pressão suficiente nos motores? Parecia uma ideia absurda. O mistério não pode ser resolvido examinando seus motores, pois eles ainda se encontram no fundo do rio Potomac. E o voo 90 estava equipado com um gravador de voo pré-digital que não monitorava os níveis de propulsão. Só resta uma opção: estudar os baixos sons dos motores que os gravadores de voz da cabine captaram. Usando uma técnica chamada análise de espectro do som, eles traduzem essas frequências de som em leituras da pressão do motor, ou EPR. Está 1,7. Muito baixo. Os resultados são chocantes. Ambos motores estavam funcionando a um nível de pressão, ou EPR, de 1,7. Mas o EPR de decolagem do 737 deveria ser de 2,04. A equipe fica perplexa. Parece que os pilotos decolaram sem força suficiente. Nossa, olha isso. Tem coisa errada, não acha? Como isso pôde acontecer? Ligado. Pressão de partida. Subindo. Os investigadores ouvem a gravação de voz da cabine inúmeras vezes procurando por pistas. Aí eles atentam para um pequeno detalhe. Aquecimento da cabine. Ligado. Antigelo. Desligado. APU. Acionado. Dá para ouvir de novo? Cintos de ombro. Os investigadores estão atônitos. Desligado. Foi isso que ele disse. A gravação não é boa, mas o capitão Witten parece dizer desligado quando o sistema de antigelo do motor é mencionado. Antigelo. Desligado. Antigelo da asa. Desligado. Hendrix percebe que uma pequena palavra pode solucionar o mistério por trás do desastre. Ele sabe que as leituras da pressão para cada motor são produzidas por dois sensores, um na entrada e outro na saída. Juntos, eles produzem leituras de propulsão medindo a razão entre a pressão do ar na frente e atrás do motor. Mas se o sistema antigelo do motor estiver desligado, camadas de neve podem congelar na entrada dos sensores. Em outros 737s, isso fez com que os sensores enviassem aos pilotos leituras errôneas de pressão, leituras mais altas do que a pressão de fato produzida pelos motores. Se isso aconteceu ao voo 90, a tripulação poderia inadvertidamente ter decolado sem a propulsão suficiente.
Essa poderia ser a última peça do quebra-cabeça. Os investigadores analisam os históricos dos pilotos e descobrem que nenhum tinha experiência de voo em condições de inverno. Mas também descobrem algo mais perturbador. Nos últimos 2 anos, o capitão Wheaton teve que refazer 2 testes rotineiros de proficiência por ter tirado notas baixas. Suas fraquezas incluíam adesão às regras, uso do checklist e conhecimento dos sistemas da aeronave. A revelação vem ao encontro da teoria de que erro de piloto foi uma das causas do desastre. Mas ainda faltam 2 grandes evidências. Os motores do voo 90. Sem examinar os motores, a equipe não pode provar que o sistema antigelo estava desligado ou que a queda não foi causada por uma falha do motor. Então, os esquadrões de resgate tiram os motores do rio. 13 dias depois do desastre, eles são levados aos fabricantes, Pratt e Whitney, para serem examinados. Os técnicos desmontam os motores e cuidadosamente procuram por sinais de problemas mecânicos. Mas não encontram nada. Então eles inspecionam o sistema antigelo. Um por um, eles checam os tubos que levam o ar quente para as áreas-chave dos motores. Os resultados são decisivos. As válvulas internas estão fechadas. O sistema antigelo não havia sido ligado. Isso seria suficiente para derrubar o voo 90? Para descobrir, a equipe realiza testes no simulador de voo do 737 da Boeing. Para sua surpresa, uma propulsão reduzida de 1,7 EPR é suficiente para manter uma aeronave voando. Mas então, quando a equipe adiciona os problemas criados pela contaminação de gelo e neve, eles chegam ao resultado pelo qual tanto trabalharam. 13 de janeiro de 1982. Uma série de fatores se combinam para encorajar um acúmulo de neve e gelo no voo 90. A aeronave recebera apenas metade da quantidade recomendada de agente anticongelante. Maiores atrasos fazem com que mais neve acumule sobre o 737. E o uso da reversão das turbinas pode ter borrifado neve sobre as asas e os importantes sensores de pressão. 23 minutos para o desastre. Antigelo. Whitney e Pettit deixam o sistema antidegelo dos motores desligado. Como resultado, os sensores de pressão nos 2 motores congelam, fazendo com que as leituras enviadas para a cabine sejam maiores que as reais. 14 minutos para o desastre. Os pilotos percebem uma grossa camada de neve sobre as 2 asas. Esta asa tem cerca de 1 centímetro de neve em toda a extensão. Mas, ao contrário do que ditam as normas, eles não voltam para fazer um novo degelo. 1 minuto e 3 segundos para o desastre. Pettit fica confuso com leituras estranhas no painel de voo. Nossa, olha isso. Tem coisa errada, não acha? Mas seu capitão decide continuar com a decolagem. 24 segundos para o desastre. O voo 90 decola com indicadores marcando um nível de pressão de 2,04. Mas devido ao congelamento dos sensores de propulsão, a verdadeira pressão é de apenas 1,7 EPR. Ao mesmo tempo, o gelo e a neve sobre as asas atrapalham dramaticamente o fluxo de ar, reduzindo a sustentação. Isso muda a aerodinâmica do 737, fazendo com que o nariz vire para cima acentuadamente. A resistência resultante reduz a velocidade, o que, por sua vez, reduz ainda mais a sustentação. 8 segundos para o desastre. A perda de sustentação atinge um nível crítico. A uma altitude de apenas 107 metros, a aeronave de 46 toneladas escola e cai. Estamos caindo! Larry, estamos caindo! Eu sei! 16 horas e 1 minuto, o voo 90 atinge a ponte da Rua 14. O
desastre causou 78 mortes, incluindo aqueles que morreram sobre a ponte. Após sua recuperação, o sobrevivente Joe Staley deixou seu cargo de executivo para trabalhar por conta própria. Ele fica tomado por emoção durante uma rara visita à cena do acidente. Mais que qualquer coisa, aprecio os 24 anos que vivi desde lá. Eu vi meus filhos crescerem, eu segurei a mão do meu pai quando ele morreu. Podia ter perdido isso. Comunidade de Cristo. Para a comissária Kelly Duncan, o desastre foi uma virada. Minhas preces foram atendidas quando eu ouvi o helicóptero chegando. E em vez de fugir de Deus, de repente comecei a correr para Ele. Ela largou seu emprego como comissária e agora é professora numa escola batista em Miami. Depois do desastre, autoridades da aviação emitiram uma série de diretrizes para melhorar radicalmente os procedimentos de degelo de todas as aeronaves. Elas incluem medidas específicas para evitar que os sensores de pressão fiquem bloqueados por gelo. Com as mudanças, o ar ficou mais seguro para qualquer aeronave que decole em condições de inverno. Versão brasileira, Centauro.